A subida do nível global do mar é menos visível do que muitos outros efeitos das alterações climáticas, mas, tal como as outras alterações, acelerou acentuadamente nas últimas décadas. Desde 1990, a Terra afundou uma média de 10 centímetros. Mas há zonas onde o fenómeno é mais grave. The most vulnerable regions are the regions in the Pacific Ocean, where sea level rise will be a little bit higher than the average sea level rise. And they already have some of those evacuation programs running to evacuate people from low-lying islands. And that's where we will see, in fact, not the coming decades, but already a problem at sea level. And in Europe, we have. Currently, not that big problems. There are many places where we can raise dikes. But if sea level rise continues, you will get problems with erosion, flooding, and salinization issues where the salt water will penetrate, into the land. Não há soluções universais nem direito internacional que contemple estas situações. À medida que as águas vão subindo, cada país ou região terá de encontrar as suas próprias soluções, em função das condições do terreno e também das condições económicas. There is not a unique solution which solves everything. This depends very much on the local conditions and whether you can afford to build dikes, for instance, because that's a pretty expensive solution. There are also nature-based solutions in some regions which are possible to protect the country, like having more mangroves, for instance. But that is obviously not an option which will work in Europe. Segundo os cientistas, mesmo num cenário idealmente favorável, o nível do mar subirá mais de meio metro até ao final do século. No pior dos cenários, a subida poderá ser de 1,5 metro até 2100. Na alimentação natural e holística para todo tipo de animal de estimação. Em pleno crescimento, a Patigrife é uma grande referência no bem-estar e serviço de higiene ao seu animal. Com 60 lojas em todo o Quebec, Patigrife oferece produtos saudáveis 100% canadianos. Franquias disponíveis. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspenite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Intermarché Universal. Há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes. Especialista no corte de carne. Enchidos da casa. Queijos de Portugal. Uma
maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, família, dinheiro, trabalho, amor. Cinco graças que a vida nos dá e que se nos pode perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venha a consultar-me. Eu sou o xamã do amor. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edite há 22 anos na comunidade portuguesa. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Estamos em Santa Cruz, um momento especial com a missa que é dedicada às filarmónicas e à Tuna Douro. Esta é a terceira e será a última para este ano, as três missas temáticas. Com uma grande honra assistiremos a esta bonita celebração do domingo.
Pai Nosso, oração que Jesus nos ensinou, pedimos-lhe a graça de não nos deixar cair em tentação. Isso significa que é comum sermos tentados e que precisamos da graça de Deus para não cairmos. Oh,
terminamos um momento magnífico em Santa Cruz. Esta paróquia esteve ativa e é desta forma também, ainda que terminamos estas missas temáticas, a Filarmónica Portuguesa de Montreal e a Tuna de Ouro saíram mesmo em ouro. Vamos então saudar aqui os responsáveis, que é a presidente da Filarmónica e ainda o maestro, Sandra e Brian. Bom dia. Os nossos sinceros parabéns. Obrigada. Isto foi um momento vosso. Foi maravilhoso. Sim. Estou muito, muito orgulhosa da nossa Filarmónica de ter atuado hoje, acompanhada pela Tuna de Ouro. Obrigada pelo convite à senhora Filomena Amorim. E já lá há uns bons 6-7 anos que a gente participa nessas missas e é sempre um prazer. Quando se prepara esta missa, esta celebração, é sempre a terminar de uma forma séria, mas que dá aqui um alento que as lágrimas saltam. Uhum. E vocês não são indiferentes àquilo que é um compromisso. E a vossa banda não falhou. E com estes anos todos que o Padre José Maria trouxe até nós, uhum, é uma dedicação e é ainda uma responsabilidade que a paróquia veja o que é feito em termos da cultura. Sim, e a gente, isso é as tradições portuguesas e a gente temos que lhes continuar. Uhum. Quantos elementos integram a vossa banda? Entre 25 a 30. E então todos estavam felizes por participarem? Sim, sim. A música, penso, está no coração deles. Uhum. E a presidente, dá-lhe alento ainda para continuar com esta banda muito mais tempo? Sim. E agora uma pergunta um bocadinho difícil, mas permitam-me fazê-lo. A banda da Laval não esteve presente. Tem alguma opinião sobre essa parte? Eu não tenho opinião nenhuma. Mas era bom que cá estivessem. Sim. Sr. Presidente, muito obrigada. Continuação de sucesso para a vossa banda, que celebrou 50 anos. Isto já é uma roda muito grande, que vocês não baixam os braços. Não, com muito orgulho. A gente estamos aqui para ficar e para continuar as tradições. Felicidades. Obrigada. Sr. Maestro, é de felicitar também ainda o seu trabalho, que esteve sempre atentivo. Eu verifiquei que, enquanto a missa decorria, estava sempre a ver quando é que os sons saíam e de que maneira eles saíam. É verdade, não é? Sim, os sons saíam, já sabe que a gente prepararam-se para isso, a gente fazemos ensaios para este dia e, como todos os anos, quando chega esta data de mês de fevereiro, o fim, temos aqui a nossa missa das bandas e estamos sempre prontos para estarmos aqui presentes e para ajudar também o coral que a senhora Filomena e continuamos sempre até a gente puder. Quando vocês estão à espera desta missa, qual é o sentimento? Nós estamos orgulhosos deste momento para a gente poder ter uma missa no nome das bandas, em nome da música, em nome da nossa Santa Cília, que representa os músicos. E, portanto, estamos todos sempre prontos para ficar a atuar este momento. É complicado preparar aqui toda esta temática, porque é necessário que eles se saiam bem. E há uma coisa que eu gostei imenso na celebração: a cheia de graça, foi fantástico. Sim, foi. Temos canções que a gente mesmo escolhe para este momento, que são canções religiosas, e também canções que, tocando dentro de uma igreja, fica muito lindo, porque o som da banda e o som dos instrumentos, tem outro som dentro de uma igreja, uma sala grande, que tem um eco, e portanto eu dou felicidades a todos que fazerem um bom trabalho. Quando lhe falarem da vossa banda, o que é que tem logo a dizer de imediato? Porque ela representa Montreal, ela representa tanta coisa numa comunidade. A primeira palavra que vem à cabeça é a família, familiar, a representação da nossa comunidade, das nossas culturas, das nossas tradições e o que a gente são hoje é muito unidos, como família, irmãos e irmãs, portanto, temos que continuar a ser assim, uma família tem que ficar juntos. Brian, um jovem que promete ainda esta segurança de uma banda que continua a funcionar numa comunidade, quer aproveitar antes de ir embora para, como maestro, deixar aqui uma mensagem.
nunca é demais para os seus músicos, para quem roda à volta de uma comunidade. E que se calhar deveriam de haver elementos a entregar, porque vocês têm uma escola. Temos uma escola e temos pessoas que trabalhem, que a gente precisa de toda a gente. Temos aqui a nossa presidenta, Sandra, que ela diz que sim, vai ficar, mas you know, às vezes a gente pensa na vida também, coisas, portanto, sim, eu preciso dela, ela precisa de mim, a gente precisa de toda a ganga da banda, a gente precisa da nossa comunidade também para nos apoiar e para nos enviar sempre para a frente e nos ajudar também, se conhecem pessoas que querem tocar música, estamos sempre aos abertos, domingos, aos domingos, sempre aos domingos. Sexta-feira, a escola, todas as sextas-feiras à noite, a escola de música é grátis, não tem assim, para pagar, o curso é gratuito, é das 7 às 8 da noite, lá mesmo na nossa sede da Filarmónica, no 260 Rue Rachel Est. Bom, todos são bem-vindos. Sem e não, é, não tem idade para aprender. Se você tem música no coração e que sempre foi um sonho desde pequenininho, não, mas ele não vê porque sou velho ou velha, não tem idade para aprender e toda a gente é bem-vinda. Do mais pequenino ao maior, toda a gente é bem-vinda. Coordenadora, sabemos que é conhecedora ainda também como funciona bem estas temáticas e então, Filomena Amorim, uma senhora que se ocupa e muito bem dos corais e, é claro, a Tornadouro relevou hoje mais uma vez, parabéns por isso. Obrigada. Um gosto, não foi? Foi um gosto e obrigada por estarem aqui para poder fazer com que esta atividade fosse para fora, que as nossas gentes pudessem ver, e isso é muito bom saber que através dos meios de comunicação podem ver o que é que se faz aqui na nossa paróquia e o quanto esforço e trabalho está aqui, tanto a nível de cantores e a nível de músicos da Filarmónica de Montreal, porque isto é um trabalho muito, muito, muito difícil, empenhado, e é preciso ter-se muito gosto para não deixar, porque por vezes também a gente fica desanimados, não é? E precisamos da comunicação dê também um bocadinho de imagem lá fora. A comunidade também se alinhar atrás de nós para nos dar força para podermos continuar. Permita-me, eu fiz pergunta há pouco à Sra. Presidente em relação à ausência da banda de Laval. Isto é pena eles não terem vindo? Sim, olha, muito triste, mas pronto, nós não podemos fazer, fazemos o que podemos. Mas foram convidados. Claro. Esta atividade já vem a ser programada desde o mês de outubro. E pronto, mal tenha a reunião com o Sr. Padre Adam, que as datas são postas,
Eu telefono logo aos responsáveis das devidas filarmónicas e ponho-os ao corrente. Agora é preciso que tenha uma resposta positiva ou negativa. Desta vez, eu, normalmente, com a Filarmónica Portuguesa de Montreal, não tenho. Já são muitos, muitos anos que nós trabalhamos juntos, mesmo antes desta missa temática, e com a Filarmónica do Divino Espírito Santo também, mas pronto, se as pessoas não podem, eu não posso obrigar. Sim, não é? De algum modo é importante que as pessoas, pelo menos alguém, um elemento, que marque a presença, porque isso, levar uma bandeira, só o facto de trazer uma bandeira representa que houve um compromisso, concorda? Isso eu não posso estar aqui a dar uma justificação, porque eu não sei, o convite foi feito até à última hora, mas pronto, não posso dizer mais do que isto. O que conta são os presentes, já ausentes nunca... Os presentes é que contem e pronto, e nós fizemos, a Filarmónica Portuguesa de Montreal fez um trabalho espetacular. Sem dúvida. Espetacular. Merecem e o nosso respeito. Eu vou para casa de alma cheia. As duas, e muitas pessoas. Eu acho que sim, espero que sim, porque isto é mesmo para isso, é para motivar as pessoas, para elas sentirem a beleza da música faz... toca nas nossas sensibilidades e pronto, quando podemos estar mesmo em baixo, mas ao ouvir estes lindos sons, esta linda harmonização, parece que tudo se vai. Bom que nós tenhamos testemunho fora de Montreal, que as pessoas vejam nos Açores, que as pessoas vejam em muitos lados, mas pelo menos que a mensagem passou. Pois, e eu digo-lhe mais uma coisa. Diga-me lá. Se houvesse mais pessoas que se tivessem o gosto de participar em atividades musicais, que seja a nível de tocar um instrumento, a nível do canto, havia menos necessidade de psiquiatras. Eu concordo, porque a música é terapia. A música é terapia. E está aprovado pelas universidades que há estudos que foram feitos que a música ajuda a recuperar uma depressão. Exatamente, muito certo, certo. E aqui a nossa bonita imagem? Ai, a Santa Cecília. Bom, é a nossa padroeira. É a padroeira de todos. A padroeira da minha terra. Música. É da sua terra, oh, parabéns, já tem muita sorte. sim. E tenho também um familiar que é músico, toca tuba. Pronto, então eu estava enriquecida com tudo. E eu desejo também muitas felicidades já à senhora coordenadora. Obrigada. Aqui e este movimento que se junta. É ela que nos motiva, é Santa Cecília que é o nosso motor. Quando olhamos para a imagem, vem. E ela tem aquela harpa tão bonita e sabemos a história da vida dela, dá-nos assim um certo entusiasmo. É muito, não é? Yeah. Viva Santa Cecília! Viva a música! Não é? Viva a música! Música que é vida! Exatamente! Não é? Exatamente! Senhora Filomena, parabéns! Muito obrigada! Quer passar aqui mais uma vez uma mensagem a terminar para que as pessoas no próximo ano estejam atentas e que não deixem terminar, porque isto é necessário com a cultura. Muita pena, não é? Que julgava que a igreja estivesse cheia. Teve composta, mas isso, para o trabalho que nós fizemos todos e para que a comunidade visse esse trabalho e apreciasse esse trabalho, era preciso vir mais gente. E também nós ficávamos mais felizes, mas não é? Cheios, não é? Claro, exatamente, porque nós estávamos a transmitir para todas as pessoas que participassem aqui esta felicidade da música e o que ela nos traz. Mas pronto, paciência. Não, olha, não vieram, perderam uma coisa muito linda. Infelizmente. Mas felizmente para aqueles que cá estiveram. Concordo. Mais uma vez, os nossos parabéns à Tunador, esta Filarmónica Portuguesa de Montreal, que fez muito bem o seu trabalho de casa. Exatamente. A eles tenho um muito obrigado do coração. O Brian é um prometedor, não é? Oh, sim. não há dúvida, é um belo músico e um belo mestre. E os anos ainda vai provar isso mais ainda. E haja por tudo.
Obrigada, até à próxima. No próximo ano, se Deus quiser, lá estaremos. Veremos, se Deus nos der vida e saúde. Bem-haja. É assim que terminamos mais um momento. Esta é a última missa temática, a Missa das Filarmónicas. Este ano contou só com uma, foi a Filarmónica Portuguesa de Montreal e também a Tornador. Temos uma grande honra de ter participado nestas três missas. Então vamos para casa com aquilo que deixamos, o nosso empenho e a nossa dedicação que Montreal Magazine leva até aos lares. Por isso, não perca estes bons momentos que passamos na paróquia de Santa Cruz. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine.
cantigas à desgarrada, cantigas à desgarrada, cá estou eu da Ilha Terceira. Cá estou eu da Ilha Terceira, e hoje com uma voz afinada, a meu lado a cantadeira, natural de Guimarães, de nome Liliana Oliveira. Vamos entrar na brincadeira, tenho um cantar maroto, como estás companheira, e o teu coração minhoto. Cada pormenor no cantar tens categoria, e sinto-me cada vez melhor por estar na tua companhia. Para mim uma alegria, no cantar vamos além, seja por trás ou pela frente, eu vejo-te sempre bem. Sabes que já não sou criança, muito menos à tua beira. Eu quero ver aí a tua força, mostra-me lá cantadeira. Cais na minha ratoeira, mas tentarei ser teu amigo. Estejas de pé ou sentada, eu cá posso bem contigo. Vai ser fraco o teu castigo, vai ser fraco o teu castigo. Nem sei para o que é que te deu, não precisas de poder comigo.